Olá, bom dia pra você, Manaus. São 9 horas e 59 minutos. O Boletim Tempo dessa terça-feira está no ar. Começamos o Boletim de hoje falando de violência no interior. Uma guarda civil municipal foi morta. Um outro homem ficou ferido durante um ataque a um posto policial de Altazes. O crime foi na noite de ontem. O repórter Valdir Adriano traz os detalhes. Valdir. É isso mesmo. Esse crime aconteceu por volta das 8 horas da noite desta segunda-feira na comunidade do Novo Céu, que fica no quilômetro 83 da M354, no município de Altazes, distante 107 quilômetros em linha reta de Manaus. De acordo com informações de policiais militares da primeira companhia independente da Polícia Militar, os dois guardas civis municipais estavam no posto de policiamento ostensivo na comunidade quando foram surpreendidos pela ação. De dois criminosos que chegaram em um veículo não identificado. Um deles desceu desse veículo e adentrou o posto policial e já chegou atirando várias vezes contra os guardas civis. Que um deles morreu na hora. Foi identificada como a Daiane Mota, de 37 anos. Já a outra vítima, um rapaz de 31 anos, foi identificado como Helverson Figueiredo dos Santos. Ele foi atingido por um tiro na cabeça e chegou a ser encaminhado até o Hospital Regional de Altazes. E de lá foi transferido para cá, para Manaus, para o Hospital e Pronto-Socorro. João Lúcio, onde segue internado em estado grave. Segundo informações de polícias militares, esse crime teria sido cometido por traficantes que atuam lá na comunidade do Novo Céu. E esse caso está sendo investigado pela 39ª Delegacia Interativa de Polícia, de lá do município de Altazes. Eu volto com você ao estúdio. Obrigado, Valdir. Continuamos no interior. 13 detentos de Parentins foram transferidos para presídios aqui da capital. Eles são considerados de alta periculosidade e se envolveram em uma tentativa de fuga na madrugada de domingo. Tadeu de Souza acompanhou a transferência e traz os detalhes pra gente. Tadeu Bom dia, Bruno. Bom dia a todos que acompanham o Boletim em Tempo. Bruno, nós acompanhamos na tarde de ontem a transferência de presos aqui de Parintins para presídios da capital do estado. Foram transferidos Luiz Mário Martins Figueira, 30 anos. José Lúcio Soares Maia, 29 anos, o Anjinho. Roneide Sagama, 26 anos, o Bal. Nelivaldo Tavares Guimarães Filho, 25 anos, o Caneleira. Júlio Sudimelo Pereira, 20 anos. Matheus Lopes da Costa, 23 anos. Andrei de Souza da Silva, 25 anos, o Beiramar. Também foram transferidos para Manaus os envolvidos no assalto ao empresário na cidade de Boa Vista do Ramos. Diego Viana de Jesus, 27 anos. Alex Viana de Jesus, 23 anos. Arão Viana de Jesus, 19 anos. Ednelson dos Santos, 41 anos. Janderson de Souza Castro, 41 anos, o Fofo. E daí da Silva Campos, 22 anos. A transferência foi feita por homens da tropa de choque da Polícia Militar e servidores da Secretaria de Administração Penitenciária. Antes de retornarem para Manaus, realizaram uma revista nas celas do presídio de Parintins, aprendendo uma grande quantidade de droga e aparelhos celulares. De Parintins, Tadeu de Souza para o Boletim em Tempo. Obrigado, Tadeu. E pela quarta vez, só este ano. O Parque Lagoa do Japim, na Zona Sul de Manaus, foi alvo de criminosos. E acredite, dessa vez a fiação elétrica do local foi furtada. Márcio Azevedo tem as informações. Toda essa área aqui de trás da Lagoa de Japiim está imprópria para caminhadas no período noturno. Isso porque, pela quarta vez, bandidos vieram e furtaram cabos de energia que alimentavam os postes, a administração e também o auditório desse espaço público que fica aqui no bairro de mesmo nome. Esse furto aconteceu na madrugada de domingo para segunda. Pela manhã, quando chegaram para trabalhar, os administradores perceberam algo de errado. E quando foram ver, mais uma vez, as peças de cobre que são usadas para ser vendidas no mercado negro foram levadas. O problema é que aqui, durante a noite, ficam apenas dois guardas municipais que atuam desarmados e não tem como combater esse tipo de crime. A última ação dos bandidos, que levaram também peças de fio de cobre, aconteceu no mês de julho. Agora a Prefeitura vai tentar repor novamente para que toda a iluminação dessa parte de trás da lagoa volte a funcionar e o público volte a frequentar. Quanto à questão de segurança, vai pedir apoio à Secretaria de Segurança Pública. Márcio Azevedo para o Boletim em Tempo. E por falar em parque, ontem à noite mais um foi inaugurado aqui em Manaus. Dessa vez foi na zona oeste da capital, lá na Compensa. O lugar reúne diversas opções de lazer à comunidade. Ginástica ao ar livre. Essa é apenas uma das várias opções de lazer que os moradores da Compensa passarão a ter a partir de agora neste trecho da Avenida Brasil. Aqui nós temos 1.200 metros para a caminhada, nós temos a quadra. Nós temos, eu já os moradores me reivindicaram algumas coisas que eu julgo justas e a gente tem que ir aperfeiçoando o projeto. A quadra estava entregue aos cacos, né? Então nós recuperamos completamente a, as quadras. Aqui nós, nós o LED, que é uma coisa muito importante, a iluminação, a LED, que ela, ela dá uma sensação de segurança boa, é o que a gente pode fazer. O local fica nas proximidades do conjunto Rio Xingu e estava abandonado antes da revitalização. Este é o quinto parque da juventude. Eles foram viabilizados por compensações ambientais, que é quando a iniciativa privada paga multas em ações que recuperam espaços verdes da cidade. Espaços como esse aqui já somam mais de 80 mil metros quadrados em toda a cidade. Essa parceria é uma parceria para inaugurar um equipamento público onde nós estamos adotando, construímos e estamos adotando essa praça, onde vai levar... Além da obra da estação de tratamento de esgoto, que ainda vai ser inaugurada esse ano, levar também uma área de convivência para a população. Os moradores da área aprovaram a ideia e já até estrearam o espaço antes mesmo da inauguração. E a inauguração também serviu para a assinatura do termo de adoção do parque pela Manaus Ambiental, que deve cuidar do espaço nos próximos cinco anos. Uma faculdade de Manaus lançou ontem à noite o primeiro curso de doutorado na área de direito. A parceria é com a Pontifícia Universidade Católica de Minas Gerais. Este é o primeiro curso de doutorado na área de Direito em Manaus. Quem lança esta novidade é a FAMetro. O Elton Lins, diretor administrativo da instituição, fala da importância de um curso como esse para os alunos e sua representatividade para o Amazonas por meio da parceria com a PUC de Minas. E poder contar com um curso de doutorado em Direito em Manaus já é um grande privilégio. Mais ainda, essa parceria tendo sido firmada com a PUC de Minas, que está entre as melhores instituições do Brasil. Então, para nós da é FAMETRO, é motivo de muito orgulho. As urnas eletrônicas começaram a ser transportadas pelo TRE aos locais de votação no Amazonas. As primeiras foram levadas para Coari e Tefé, no interior do estado. No total, serão quase 8 mil urnas distribuídas nos 62 municípios. No galpão do TRE, a correria é grande. Isso para que as urnas eletrônicas possam ser entregues no prazo em todos os locais de votação do Amazonas, principalmente nas comunidades mais distantes da capital. As primeiras cidades que irão receber as urnas eletrônicas para as eleições de 2018 serão Quari, com 239 urnas e a cidade de Tefé com 245 urnas. Nesse momento estão sendo destinadas as urnas de localidades mais distantes, a fim de serem preparadas nesses municípios de Destino. Até o final da semana, outros sete municípios do interior também vão receber as urnas. Para essa última etapa, 528 postos de trabalho temporário foram criados pelo TRE, na capital e no interior. Depois de instaladas, os técnicos do TRE fazem os últimos testes para evitar problemas no dia do pleito, marcado para 7 de outubro. O corredor ecológico do Mindu, que há 40 anos era um dos locais mais procurados para lazer. Aqui na capital, está poluído e degradado. Não existe um projeto de recuperação da área e a qualidade da água foi tema de uma tese de mestrado. A beleza de um dos cartões postais de Manaus agora só é vista em fotografias. O corredor do Mindu há 40 anos permanece com águas poluídas. O que era um dos principais balneários da capital não pode mais ser utilizado. As questões do ponto de vista da saúde, as doenças de veiculação hídrica, né, é um negócio muito sério. É, das parasitoses intestinais, aí parte pela da questão da leptospirose, da, das hepatites, etc. Né. Apenas uma parte do corredor sobrevive a essa degradação. São três nascentes. Aqui é o início do corredor ecológico urbano do Mindu. São 22 quilômetros de extensão que banha mais de 10 bairros em Manaus. As nascentes são limpas e próprias para consumo, mas à medida em que avançam para a cidade, as águas se tornam poluídas. Este pesquisador é autor de uma tese de mestrado sobre a qualidade das águas no Mundu. Ele criou um aplicativo para que a população conheça detalhes sobre o lugar. A ferramenta também permite o acesso a dados que podem ser utilizados em políticas públicas para a recuperação do corredor ecológico. Além de ser para chamar a atenção na própria população, também chamar a atenção é, da iniciativa privada né? e também. É, do poder público, né? principalmente porque hoje o Garapé do Mindu ele, ele faz parte de uma grande bacia, é, que seria no caso a bacia hidrográfica São Remundo, mas que também não tem nenhum comitê de bacia. Né? Atualmente a nossa, a nossa legislação ela preconiza dessa forma, né? Que se tem um mecanismo de proteção. A meta é que um dia a área possa ser recuperada e volte a fazer parte dos momentos de lazer dos amazonenses. Tomara, né? O boletim tempo dessa terça-feira fica por aqui. Outras informações você confere logo mais às 10h40 no programa Agora com a Márcia Lasmar. Um excelente dia para você.